vocês não vão acreditar. Eu vim aqui na casa da Polly visitar a Polly, né? Só que eu cheguei na casa da Polly, Polly ela não está na casa dela. Bom, pensei comigo. Uma oportunidade aí. Polly não está na casa dela e o quarto dela está sozinho também. Pensei, opa, mais uma oportunidade. Então, o vídeo de hoje vai ser invadir o quarto da minha melhor amiga. Pra quem não tá entendendo nada, eu vim visitar a Polly. Só que a Polly foi na casa da namorada dela. E aí, já que ela não tá no quarto dela, né? Nem na casa dela, eu posso fazer o que eu quiser no quarto dela, entendeu? Porque ela não vai estar aqui pra ficar brava comigo só quando ela chegar. Mas ela só vai saber quando o vídeo estiver no ar, não é mesmo? Então, Poliana, um beijo, te amo, ok? Então, vamos bagunçar o quarto dela. Vamos fazer arruaça no quarto dela. Vamos futricar em tudo no quarto dela. Vamos aproveitar que ela não tá aqui, né? Então, vamos lá. Pra você ver que não tem ninguém no quarto, tá, gente? Não tem ninguém no quarto. O quarto é só meu. Só meu. Só meu, só meu, só meu, só meu, só meu, só meu. Uma das partes que eu mais gosto no quarto dela é a penteadeira, porque aqui está as maquiagens dela. E tipo assim, não é pouca maquiagem, é muita maquiagem. Olha, gente, pra quem nunca viu essa parte em cima da penteadeira dela, ó, é fotos minha e dela. O Vini tá aqui pra atrapalhar, o melhor amigo dela, mas, enfim. É fotos minha e dela, ó. Eu e ela aqui, ela tá escondida aqui, mas eu... Ui! Caiu, caiu, ninguém fala pra ninguém. Polly, eu, Fabi, Polly, eu... Poli, eu, Fabi. Entendeu? Então, é muito amor envolvido. E pra quem não conhece, gente, esse é o namorado da Poli, ó. O Leandro. Que ela tá na casa dele agora. Ai, o quarto da Poli só pra mim. Aposto que você já pensou isso um dia na sua vida e eu estou tendo essa oportunidade. E não só o quarto, mas com o quarto também o guarda-roupa dela. Vamos ver o que tem aqui dentro. Roupas. O que tem nessa sacola? Já sei. Deixa eu te contar. Deixa eu só te mostrar o que tem aqui dentro. Meu Deus do céu. Pringles. Kit Kat gigante. Meu Deus, que gorda. Nossa senhora. E um pendrive? Eu não vou comer uma pendrive, né, gente? Por favor. Agora deixa eu te falar o que é isso daqui. Toda vez que a Polly vai no shopping China, no Paraguai, ela traz muita comida, muito doce, muito. E ela esconde no guarda-roupa dela pra ninguém pegar a gorda, pra ela comer sozinha, entendeu? Sozinha entre aspas, né? Com o namorado dela. Aí a gente acaba selecionada ali, a gente fica sem doce. Mas você vai ver, Poliana, eu vou comer todos os seus doces. Próximo. Meu Deus do céu, tanta roupa. Vamos ver as blusas. Vamos ver isso daqui. Vou colocar a sopa dela, que ela não tá aqui mesmo pra ver. A jaqueta que ela ganhou daquela famosa, sabe, menina Secret, aquela maquiadora lá, que tem um canal grandão lá de São Paulo. Gente do céu, oh meu Deus do céu, é hoje que eu vou usar todas essas roupas dela. Vou até aproveitar que tá frio. Eu tô muito estilosa. Gente, não existe pessoa mais estilosa no mundo que eu. Olha, ó, ó que combinança. Ó, maravilhoso, olha só. Sou muito stylish. Tá calor. Vamos ver. Cadê a etiqueta? Cadê? Achei. Meu Deus do céu. Olha isso daqui. Pra vocês verem que eu não tô mentindo, tá? Que é da Nina Secret que ele deu pra pôr. Quando ela participou daquele desafio, de mulheres, poderá, essas coisas. Deixa eu tirar a roupa dela, né? Porque aí vai ficar meio estranho. Quer saber? Ela que arruma essa bagaça aqui. Como eu mostrei, é a foto do namorado dela.
Só que eu acho que não tá combinando muito bem essa foto aqui, né? Então, né? Vamos guardar, né? Agora esse quarto vai ser meu. Próxima coisa agora vai ser as maquiagens dela. Porque eu vou usar tudo. Tão plena e rica quando você tem essa penteadeira, gente, ó. Fazer meio que um tourzinho pela penteadeira dela. Aqui fica as coisas que ela menos usa. Tipo, cílios ela quase não usa muito. E aí as paletas de sombra, essas coisas. Porque ela prefere fazer uma maquiagem mais básica. Aqui, isso daqui é uma escova do Leandro. Mas a gente faz o quê? A gente ignora, entendeu? A gente ignora. A gente finge que não tem escova de Leandro nenhum aqui, tá bom? A Tiana tá com a gente já. Coitado do meu gel. Ali, cadê? Pega lá, Sibeli. Que falta de respeito com o meu Leandro, gel. Leandro, eu vou dar pra paçoca. Leandro, pode deixar que eu vou guardar seu escovinho de dente. Não mexe, tá, Sibeli? É do Leandro. Deixa ali. No cantinho. Beleza. Aqui é as máscaras dela de cabelo. Gente, oi, eu tô aqui gravando a Sibeli morrendo de rir. É, a tia é minha cúmplice dessa... dessa invasão aqui. Então, bom, aqui é as coisas de pele delas, lenço umedecido, as máscaras de cabelo e facial. Oh, merda. Aqui estão os óculos, gente. Eu nunca vi uma pessoa que tem tanto óculos na vida, na face dessa terra. É muito óculos. Deixa eu arrumar aqui. Olha só, cada óculos top. Muitos óculos. Aqui fica as partes eletrônicas e tal. E aqui é a parte do cabelo, que é a chapinha, escova, essas coisas. Bom, aqui, isso daqui é esse negócio de colocar no óculos. Ui, achei R$2. Olha, gastar no Subway. Aqui é os laços da paçoca, né? Que são vários: xuxinha, creme, perloc, outras xuxinhas. Aí. Aqui parece lixo. Poliana, você não lembra esse negócio, não? Que eu não tô sabendo o que, que é isso. Tá parecendo um lixo aqui? É a do lixinho, vai. Beleza, mas tem coisa pra unha aqui também. Olha só. Capas classe A. Capas classe A que não acaba nunca mais. Gente, olha essa da Chanel. É muito rica e fina, né? Oh, meu Deus do céu. Sorte da Poli que meu celular não é igual dela, senão eu catava umas pra mim. Mas, tipo, uma infinidade de capinhas. E aqui, meias chulesentas da Poli. E aqui, a Poli, ela só tem uma boca. Mas, se vocês não estão entendendo a quantidade de batom que a Poliana tem. Esse daqui são o que a Poli usa mais. Beleza, até aí tudo bem, já tem bastante. Agora, olha essa coisa aqui. Olha o tanto de batom que essa menina tem. É muito batom. Ela só tem uma boca, gente. Eu só tenho uma boca. Você acha que ela dá esse batom pra mim, que é a sua amiga dela? Dá nada. Dá nada. Fica aqui, ó, guardado. Aqui é a paleta de contorno. Pó, essas bagaças aí que vocês já conhecem. Aqui os pincéis de maquilagens de unicórnio. Fofo, lindo, maravilhoso. E aqui a parte que a gente mais gosta, não é mesmo? É mesmo, é mesmo, é mesmo. Que é a maquiagem. Hello everyone, eu sou Sibeli Cecília. E hoje eu tô aqui pra ensinar pra vocês uma maquiagem para... Tá escrito aqui, make da Poli para. É porque é um quadro no canal da Poli que ela senta aqui na penteadeira dela, que ela vai sair pra algum lugar e grava assim, hoje a make da Poli para tal lugar, tal festa, tal parará. Aí ela vai e se maquia na frente do espelho com essas maquilagens dela. E hoje eu vou fazer a mesma coisa, entendeu? A Poli não tá aqui mesmo pra me segurar, eu vou fazer uma maquiagem com as coisas dela. Eu não tô nem aí, Poliana, perdeu, entendeu? Então, vamos lá.
agora que eu terminei de fazer minha maquiagem. Gostaram? Isso aí, eu também gostei, porque eu usei tudo da Poli, né? A Poli vai ficar, ó, comigo. Mas ela não tá aqui mesmo pra falar isso pra mim, então, não tô nem aí. Agora, vocês vão ver como eu sou cheirosa e como eu aproveito da situação da Poli. Você já viu o tanto de perfume que a Poliana tem? Se não viu, eu vou mostrar pra vocês agora. Olha isso daqui. É uma infinidade de cheiros, gente. Uma infinidade de cheiros. Bom, os meus preferidos, tipo assim, meus preferidos não, né? Que ela me deu, assim, ela já deixa separado pra mim. Tipo, Sibeli, olha, esses vocês vão usar. Porque quando a gente sai, a gente não pode passar o mesmo perfume. Mas enfim, eu não tô nem aí que eu vou passar os dois agora, entendeu? Passei minha boca. cheiroso. Ah, e uma coisa que a Poliana tem bastante também. São os bonés. E isso daqui. Gente, isso daqui são os colares dela. Os colares. Tem noção de quantos colares ela tem? O tanto de creme que a bicha tem? Você não tá entendendo. Isso não é esses daí que vocês compram de revista, não, gente. Olha aqui, ó. Tudo Victoria's Secret, Opticário, entendeu? Uma guria enjoada. Tem essa também. Mas enfim, eu vou pegar esse colar dela e vou colocar tudo em mim. Ai, eu gosto desse que eu vejo ela usando no Instagram dela. Só que eu não sei colocar essa bagaça aqui, peraí. Assim, ó. Peraí, enfia o braço aqui. Deixa eu ver. Peraí, deixa eu te ajudar. Eu posso. Tem que ficar um X. Segura aqui. Gente, nós vamos sofrer junto. Aqui. Tem que chegar na frente. Aqui, ó. Não, tem que ficar um X na sua frente. Aqui no seu peito. Não, Sibeli, vira ao contrário. Aqui fica um X. Enfia os braços aqui. Peraí. Por dentro? É. Assim, assim, assim. Acho que é assim. Isso! Conseguiu! Vai, faz um look aí. Tá gelado. Deixa eu ver como ficou o seu colar. Vira, deixa eu mostrar nas costas. É um colar muito doidão que a Poli adora e a Sibeli queria usar, né, Sibeli? Vamos para as próximas coisas, que a Poli tem muita coisa, você não tá entendendo. Gente, a Poli, ela tem 1 milhão de bolsas, 1 milhão de mochilas, entendeu? E 1 milhão de bonés. Vamos escolher um aqui para eu colocar mesmo, vamos lá. Vai, esse daqui ficou bom? Ótimo. Você ficou esse bom? Aqui, ó, é eu tenho dom. Tem o dom de usar as coisas da Poli. De invadir o quarto da Poli e usar as coisas da Poli. Eu tenho... Eita, cabeção, hein, Poli? Meu Deus do céu, olha. Agora sim. Aquela foto de perfil bem marota, vamos colocar um óculos pra completar o look. Nossa, é verdade. A mãe da Poli acompanhando as loucuras da Sibeli. E apoiando. Vou pegar qualquer um aqui, vai. Vou pegar esse daqui. Olha só quem apareceu. Oi, Zezinho. Oi, Zezinho. Vamos ver. Vamos tirar aquela foto de... Vai lá, aquela foto bem marota, vai. Vai. Tem que aparecer até o X aí da blusa. Joga o cabelo pra trás. Aí. Então. Eu sou tão fashion, gente, que eu misturo coisa com boné, coloco um colar que é meio coisado e coloco outro, entendeu? Se não é Poli pra me ajudar a escolher meus looks, eu acho que eu saía de casa parecendo uma... Como é que é aquela lá que falou? Ô, coitado. Sim, Filomena. Filomena. E pra finalizar o meu dia, eu vou dormir nessa cama com esse grandão de penas de ganso. Não sei se eu digo que é pena de ganso. A menina é enjoada até nisso, entendeu? Até nisso. Bom, tô nem aí. Sai. Agora eu vou dormir no grandão de pena de ganso. Tá bom? Então, boa noite pra vocês, que agora eu vou dormir. Beijo, tchau! Antes, curte o vídeo, compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal, me siga no Instagram. E é isso, agora sim, um beijo. Tchau! Voltei pra provar pra vocês que isso daqui é de pena de ganso. Ó, isso daqui, primeiramente, é uma capa. Aí você puxa daqui, tem a parte do edredom mesmo.
Ai, esse tecido maravilhoso. Vamos ver se a gente acha alguma pena aqui, né? Ui, achei. Olha só uma pena. Nossa, que legal. Tá aqui. Bom, vocês viram, né? É uma pena de ganso. É porque não fica saindo as penas, né, gente? Mas é penas, ó, perto pra você ver esse velho. Ai, é gostoso. É pena de ganso. A Poliana Landim dorme no edredom de pena.